galera, fala fofos e fofas e dando a continuidade aos vídeos aí que a gente tá fazendo sobre a inserção da música clássica na educação infantil, nas séries iniciais. Nós trouxemos hoje um trecho da 9ª Sinfonia de Beethoven, o Hino à Alegria, para mostrar como dá para fazer essa atividade, como dá para fazer essa inserção através de instrumentos recicláveis e com a flauta doce também. A gente fez a divisão do primeiro trecho da música com garrafas, a segunda com tambores e a terceira todo mundo junto. Você pode dividir a sala em dois grupos, um vai tocar a garrafa, o chocalho, outro vai tocar o tambor. Se você tiver aí uma turma de série inicial que já esteja tocando essa música, você pode fazer uma prática de conjunto com as séries. Por exemplo, eu trabalhei essa semana essa atividade com nível 4 e 5 e com o quinto ano, que é uma turma que uma amiga minha, ela dá aula na turma do quinto ano, que já está tocando essa música. E aí a gente fez essa junção do nível 4 e 5 com a turma do quinto ano. E aí foi, em algumas salas, fazer pequenos recitais. Né? Através desses pequenos recitais você pode apresentar o trabalho que você vem desenvolvendo na escola e também ajudar aí na formação de plateia. Né? Além de introduzir a música clássica aos poucos, fazer com que a criança ela também tenha essa apropriação desses sons, desse ritmo, dessa música, dessa cultura. Tá? Então, também você pode trabalhar com nível 2 e 3, você pode também fazer essa regência, mostrar para a criança, ficar de frente para a criança enquanto ela está tocando o chocalho, depois virar e tocar o tambor, mostrar para a criança que quando você está de coxa para ela, ela tem que fazer silêncio, o instrumento tem que ficar parado. Com crianças de nível 2, você pode pedir ajuda aos auxiliares, né, para que na hora que a auxiliar que esteja tocando com o grupo, com chocalhos, ela balançar o chocalho para a criança, através do processo de imitação, ver que o chocalho está balançando naquele determinado momento e pedir para outro auxiliar ajudar você na hora de tocar o tambor, para que a criança veja, as crianças que estão com o tambor, veja a hora que o instrumento vai entrar, a hora que o instrumento vai ser tocado. E aí, através do processo de imitação, ela vai seguir a auxiliar como referência. Tá certo, galera? Fica a dica, inscreva-se no canal, tá aqui embaixo. Ativa o sininho da notificação e dá um like e se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Tchau.